E fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manoel, vamos comigo pra mais um vídeo, galera. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo pra vocês um pequeno react ao trailer do Alex Hunter. Saiu um trailer agora há pouca, 2 horas atrás, chamada FIFA 18 Jornada, Volta de Hunter, trailer oficial da história. Eu só acordei agora nesse exato instante, por isso que só estou gravando esse vídeo nesse momento pra vocês. E muitas pessoas, eu vi os comentários dos vídeos de ontem, do que eu testei a demo da antiga geração. Muitas pessoas me falaram pra mim fazer meio que um tutorial ensinando como baixar a demo para o Xbox 360 sem Live Gold. Então esse vídeo sairá à noite. Eu vou preparar depois que eu acabar de gravar esse. Eu vou começar a gravar outro, porque eu também baixei. Eu fiz um esqueminha aqui. Eu também consegui baixar sem Live Gold, porque eu não compro mais Live Gold pro Xbox 360. Então eu consegui estar adquirindo de graça sem Live Gold. Eu vou ensinar pra vocês esse mesmo método. Então fica de olho no canal, quem pediu que à noite sairá esse vídeo, tranquilo? Agora será um vídeo, um pequeno react aqui. Porque eu não tô fazendo uma análise completa, né? Porque senão vai demorar muito pra eu editar e eu não vou conseguir estar passando esse vídeo à noite. Então, se eu fizer um react, vai ser bem mais rápido pra eu editar, porque eu já vou ir vendo aqui, já vou ir falando o que eu vou percebendo, beleza? Tanto tá legendado aí embaixo pra vocês, então não se preocupem. Então vamos lá, vou ver pela primeira vez o que eu espero. Eu espero mais ou menos o trailer que saiu no ano passado, daquele trailer cinemático que eles postaram, né, velho? Que você apareceu de Maria, Marco Reus, muitas cenas interessantes. E eu espero um trailer bem da hora, cara. Espero que eles expliquem já praticamente tudo nesse trailer aqui, cara. É isso que eu espero. Então vamos lá, já tá aqui no YouTube e vamos lá dar play, pessoal. Eu quero ver o que aparece aqui, ó. Imagem do PlayStation. Beleza. Gol dele. Alexander nasceu pra jogar entre nós. Informações de que o Hunter foi vestindo uma camisa. Não foi isso que aconteceu. Fomos enganados. Só quero jogar futebol. Tá, o que apareceu nessa primeira cena, pelo menos, foi que o próprio empresário dele esteve fazendo uma imagem dele usando a camisa do Real Madrid e dando um possível rumor de que ele iria jogar na equipe do Real Madrid. Não sei se. Eu não sei o que aconteceu exatamente, né, cara? Porque ele não especificou aqui. Só que vazou a imagem e os próprios noticiários já estão anunciando que ele pode jogar no Real Madrid. E ele está cobrando o empresário dele falando que isso não foi verdade. Beleza, tem que só quero jogar futebol e ganhar títulos. Vamos aqui continuar. Ó. Apareceu. Já apareceu ele com a camisa do Real Madrid, do Paris Saint-Germain, pessoal. Então a Ligue 1 também já será jogável. Que interessante, cara. Camisa 29. Olha, apareceu também com a camisa do Los Angeles Galaxy, pessoal. Teve ele chegando em uma festa aqui com os amigos dele. Cadê? E aí, cara, bem-vindo a Los Angeles, aqui. Olha que interessante, galera. Tapete vermelho, Alexander chegando em Los Angeles, jogando também nos Estados Unidos, na MLS. Não é sempre que isso. Ó, o Neymar aqui, pessoal. Cara, o Neymar, Daniel Alves. O Neymar tá incrível, galera. Olha isso. Espero que esses sejam os gráficos do jogo, por favor, né? Não seja igual o que eles fizeram no trailer da Gamescom. O Griezmann aqui também do lado dele, até de Madrid, jogos mais importantes. Ó, tu viu o Miller? Ele pedindo pra trocar de camisa com o Cristiano Ronaldo. Ele falou que depois ele pensa no assunto. Que da hora, cara. Olha, galera. Olha aqui o Alexander no Brasil, cara. Que da hora, mano. Nossa, velho. Aqui, ó. Tudo idêntico aqui como era o Brasil, né, cara? Eles relataram tudo aqui, o morro. Cara, que bacana, mano. É que provavelmente é a quadra que ele irá jogar aquele pequeno modo futsal, né? Que todo mundo estava falando. Aqui, ó. Tem essa cena aqui também onde aparece. Aqui, ó. Roberto, camisa, criança com a camisa do Roberto Carlos no Real Madrid. Que é o Alex Hunter. Cara, que da hora, mano. Tá, ele ali. Provavelmente em Los Angeles, que nem todo mundo já, que nem já tinha aparecido anteriormente. Aqui os atores, né? Praticamente os atores, jogadores que não apareceram e participar da história. Deixa eu ver agora. Ó. Dele Ali Griezmann aqui. Aqui, ó. Tirando foto com o Cristiano Ronaldo depois do jogo, com a camisa do Real Madrid. Não sei o que isso significa, se trocou de camisa com o Cristiano Ronaldo, que nem apareceu antes, né? Opa, por que apareceu uma mulher, cara? Não sei se tem alguma. Ah, será que essa é a namorada dele? Ou aquela mulher lá que apareceu no primeiro trailer? É bem semelhante, galera. Ó, que nem essa mulher que tá aparecendo aí na tela pra vocês. Será que é uma amiga dele? Só que ela joga pelos Estados Unidos também, cara. Será que tem relação com o futebol também? Que interessante.
Aqui tá o pai do Hunter, aparentemente, né? Eu não me lembro, esse é o pai dele. Tá numa loja de fast food. E aqui com a possível namorada dele, que eu não sei ainda se vai ser namorada, né, cara? Que apareceu, provavelmente vai ser uma jogadora de futebol. Beleza, olha isso, galera. Apareceu ele com o Griezmann ali comemorando. E aparece depois o Williams partindo pra cima do Walker, né, cara? O Walker aparentemente no West Ham. Não sei que uniforme é esse, cara. E o Williams no Chelsea. É que ele deu uma provocadinha, né, cara? E o Hunter aparentemente não deve nem estar no Chelsea mais. Já deve ter sido transferido pra outro time. Vamos continuar. Beleza, deixa eu ver. Que bandeira é essa que ele tava. Miasson. Eu não sei, cara. Será que é do Atlético de Madrid? Deixa eu ver. Tá, ele no Bayern. No PSG. Tá, cobrança de falta. Beleza. Beleza, galera. Esse foi o trailer. Eu acho que eu analisei tudo, né, mano? 1 minuto e 34, deu mais de 6 minutos de vídeo, cara. A análise foi da hora, o vídeo, gostei pra caramba do trailer. O trailer foi muito interessante. Teve muitas cenas, mostraram muito sobre a história. Já revelou também que poderá jogar na League One, coisa que eu não sabia. Imagine Messi, não, Messi, Neymar, Hunter e Cavani. Que trio de ataque incrível, né, galera? Quem sabe o Mbappé. Mano, da hora, teremos mais opções, teremos uma. Eu vi um pedaço da história que eu vou explicar um pouco pra vocês. Eu já vi que foi vazado um pedaço da história. E que mostra que o Alexandre recebeu proposta de diversos clubes, inclusive Real Madrid. E ele quer muito ir pro Real Madrid, cara. Ele é desde criança torcedor do Real Madrid. E ele quer muito ir pro Real Madrid, cara. O vô dele está meio com o pé atrás dessa transferência tão repentina, né, cara? Porque ele, pra ele, na opinião dele, o Hunter ainda tá novo, precisa pegar mais experiência. Pode ser que não tenha espaço no time titular do Real Madrid, mas o Hunter diz que essa pode ser a única chance da carreira dele, cara. Então, o vô dele continua mantendo essa percepção de que não seria a hora certa dele mudar de clube agora. O Hunter está com muita vontade de ir pro Real Madrid e acaba aí. Eu resumi a história, o pedacinho que eu vi ao máximo. Mais ou menos é isso que será representado na demo também, naquela primeira história. Você jogará uma parte que retratará essa pequeno pedacinho da história do Alexandre. Diga nos comentários o que você achou do trailer. Eu achei bem legal, gostei pra caramba. O trailer foi muito interessante. E espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like, meu parceiro, que assim você me ajuda com que eu traga mais vídeos aqui pro canal. E é sempre me motivando a trazer mais vídeos desse estilo. E à noite sai o vídeo de eu ensinando como é que baixa a demo para o Xbox 360. Então, se você quer saber, fica dentro de noite no canal que eu vou mostrar pra todos vocês, beleza? Eu ficando por aqui, não esqueça de se inscrever no pelos futuros vídeos. Até a próxima e falou!